Fala aí galera, tudo bem? Aqui, Hot Dog Chips Peps trazendo mais um vídeo aí pra vocês do Lobotomia Games. Dessa vez pra gente falar de um assunto variado aí, né? Que não tem a ver com games, mas não é sobre um jogo em si. E claro, trazendo aqui o meu parceiro de vídeos, Joãozinho Games. Fala galera, meu nome é Joãozinho Games e hoje nós estamos aqui para discutir salgadinhos. É isso aí, o parceiro ideal de todo gamer. É isso aí, Joãozinho. Então, vamos lá, a gente tá aqui para falar exatamente sobre o que de salgadinhos, qual que é o melhor, qual que é o funciona melhor na hora da jogatina, o que a gente vai falar aqui hoje? Hoje a gente vai ver tudo sobre salgadinhos. A gente vai ver qual é o melhor para quando você estiver jogando, qual é o melhor em questão de sabor. Também sobre os que não vale a pena também, né? Você evitar as furadas aí desse ramo dos salgadinhos aí que tem umas coisas que não vale a pena comprar, galera. Ah, sim, com certeza. A gente vai estar fazendo aqui uma crítica minuciosa de vários salgadinhos. A gente vai dizer quais são os defeitos de alguns, quais que pecam em alguns quesitos. Acho que vai ser um vídeo informativo, vai ser muito legal aí pro canal. Isso aí. Bom, então, Joãozinho, vamos aqui pela ordem aqui mesmo. Ou você quer começar falando de algum outro? Primeiro aqui temos um Ruffles, Delma Chips. O que você tem a dizer sobre? Essa aí é legal, eu gosto porque o dedo fica engordurado, né? Mas ainda dá pra jogar, não fica aquele pozinho igual o Cheetos, o Cebolitos, né? Que o seu mouse fica com aquela crosta amarela. Eu acho que isso aí é melhor por isso, porque só deixa engordurado e depois você pode limpar. Eu recomendo pra comer jogando. Então, um fator decisivo aí para saber qual salgadinho o gamer deve comprar é isso de engordurar os dedos, né? De sujar o dedo e o que ele estiver usando para jogar, né? Seja um teclado, um mouse, um joystick, né? Sim, porque principalmente para os gamers de console, né, que jogam com os joysticks que ficam com essa superfície aí que é mais aderente, né, ao salgadinho, é ruim, então a gente tem que levar isso em conta. Tá certo. Bom, e continuando aqui com a Alma Chips, Fandangos, o que tem a dizer? Esse aí é muito gostoso, mas eu vou ter que tirar alguns pontos. Primeiro porque ele arranha o meu céu da boca todo, fica todo fudido. E também por causa desse boneco aí, né? Olha que mascote feio. Meu Deus do céu. Entendi. Então, você acha que o mascote mesmo, ele atrapalha, né, a promoção, assim, do Fandangos, né? Porque, tipo, tu vê o Ruffles ou o Cheetos, são mais legais, né? Chama mais atenção a embalagem, né? Isso, quando você vê o mascote do Ruffles ou do Cheetos, você pensa, ah, esse cara aí é como eu, né? Um cara urbano, gamer. Não que os gamers não possam vir da área rural, mas é que não combina muito, né? Não é a imagem que você associa a um gamer. Olha a cara aí do espantalhozinho. E o Cheetos? O que você tem a dizer sobre o Cheetos, Joãozinho? Os Cheetos têm vários sabores, né? E variam um pouco. Por exemplo, esse Cheetos aí que é mais molinho, né? Não é tão crocante. Ele pode ser comido bem pelos gamers. Por quê? Porque você pode pegar um palitinho de dente assim, e espetando e comendo sem sujar a mão. Isso é algo que Olha favorece só. muito os Cheetos na hora de você escolher. Entendi. Enquanto você joga, você costuma fazer isso? Você pega um palitinho lá pra você ir pegando os Cheetos assim, um por um, assim? Sim, eu faço o seguinte: eu pego um prato, né? Aí eu coloco os Cheetos. Aí do lado eu coloco gotinhas de vários continentes, né? Uma ketchup, maionese, Entendi. mostarda. E aí eu pego os Cheetos com um palitinho e fico passando ali comendo. Eu acho muito bom. E esse salgadinho eu gosto muito porque é especialmente bom para se você é um gamer que gosta mais de jogos de ação, Counter-Strike, jogo de tiro. Porque ele não vai sujar sua mão e você vai ter mais precisão no mouse, né, nas teclas. E também quando você tá mais focado no jogo, você não tem tempo de ficar metendo a mão lá dentro do saco para comer o salgadinho. Então, esse é um que eu recomendo. Nota 10. Também tem aquela técnica, né, que você, não sei se você conhece essa, mas vou estar mostrando aí pro pessoal, né, os gamers aí que acompanham o nosso canal, que tipo, você abre o pacote, tipo, tu faz um rasgo aqui no meio, assim, aí fica como se fosse tipo um recipiente, assim, você não tem que ficar enfiando a mão aqui dentro, e aí você consegue pegar melhor. Conhecia essa aí, Joãozinho? Essa eu não conhecia. Olha só, até quem apresenta o programa aprende nesse tipo de vídeo. Gostei. A partir de hoje eu vou fazer isso. Se eu tiver uma tesoura assim, né? Tu tá no meio da rua, tu não quer sujar a mão. Serve pra pipoca de micro-ondas também, tipo, vai que você não tem, né, um recipiente pra você colocar, aí você faz um buraco assim no meio, e aí você consegue pegar de boa. Esse aqui eu não gosto, Joãozinho, esse aqui, ó, repare que ele tenta apelar pro público gamer, porque, tipo, ele põe aqui o camarãozinho e põe, tipo, um alvo aqui nele, né, parece que tá querendo dar um tiro, né, tipo, fazendo uma referência a FPS, mas mesmo assim... Counter-Strike. É, acho que é tipo, acho que foi Counter-Strike mesmo a ideia, mas mesmo assim, cara... Esse salgadinho, galera, eu não gosto. Ele é muito. Primeiro que ele é duro e o gosto dele é ruim. Eu não entendo qual que é o público, o target desse salgadinho aqui, desse produto. Você tem alguma coisa pra falar sobre isso aqui, Jonas? Primeiro que o camarão da capa tá cru, né? É. Isso aí já diz muita coisa. Em vez deles botarem, sei lá, um camarãozinho frito, um camarãozinho empanado, não. Botaram camarão cru aí na embalagem. Cagaram, procuraram no Google. É, camarão PNG. E botaram essa porra aí, não quiseram nem saber. E, tirando isso, nunca comi. Tá certo. E esse aqui, tu já viu vendendo? Esse aqui eu nunca vi, cara. Micos. Alguém conhece aí? Sabor galinha. Esse é meio específico, hein?
Esse aí até Deus duvida. Esse aí é pros gamers que são mais alternativos, né? Gostam de jogos mais indie. Uhum. The Binding of Isaac, que é Super Meat Boy. Isso aí. VVVVVV. E esse aqui, ó, voltando pra Elma Chips aí, ó, Cebolitos. Esse aí é muito bom, cara. Concordo. E também ele tem um fator lúdico, que você pode pegar os salgadinhos, os anéisinhos e ficar colocando no dedo e se divertir também. Porra, isso aí é muito importante frisar, né, cara? Porque você pode botar vários salgadinhos no dedo, aí você também não precisa ficar botando a mão dentro do saco pra pegar mais. Você pode só ficar botando o dedo na boca e tirando com o dente. Fica muito bom, cara. Fica muito prático. Mas sempre que eu faço isso, acaba quebrando uns anéisinhos, aí eu me sujo ainda mais. Mas mesmo assim, eu acho muito bom. Então, pro Cebolitos, a gente vai dar a nota 7. 10 pelo sabor e pela praticidade, mas 7 porque é muito quebradiço, é muito macio. Não gostamos disso aí. E agora, esse aqui eu sei que tem muito gamer aí que se amarra nesse aqui. É Doritos e Mountain Dew, as marcas favoritas dos gamers aí. Inclusive, quando a gente fizer um vídeo sobre refrigerantes aí, Joãozinho, vou falar de uma coisa muito triste, que o Mountain Dew não é mais vendido no Brasil. Quando veio, não lembro se tava a Dilma ou foi o Temer, mas acho que quando acabou, acho que era o Temer já, então deve ter sido o Temer que baniu o Mountain Dew do Brasil. Voltando pra coisas boas aqui, coisas que deixam a gente feliz, né? Doritos, cara, é um grande marco aí da gastronomia gamer, né? Isso aí. E também é bom que expande os nossos horizontes culturais, né? Comida mexicana. Você come o Doritos e você consegue pensar, nossa, então é assim que o mexicano se sente. Mas tem um problema do Doritos, né? Que ele é conhecido por sujar bastante o dedo, né? Das pessoas que comem. O que você tem a dizer sobre isso? É até algo que a textura mais durinha pode atrapalhar, né? Porque ao invés de você poder pegar com palito como Cheetos, você precisa de outro aparato, tipo uma pinçazinha de unha, alguma coisa assim. Mas mesmo assim, eu acho bom. Não recomendado para os gamers de console, obviamente, né? Uhum, que usam joystick, né? Esse narizinho de cachorro aí pega muito pó de Doritos. E esse aqui, cara? Esse aqui, eu vou falar pra você que eu fiquei confuso. Porque quando eu vi, eu pensei, ué, Brahma não é marca de cerveja? Mas aí eu vi que eles estão fazendo um aperitivo que combina com futebol, segundo eles mesmos. Isso aqui eu tô curioso, cara. Eu pensei que ia ser sabor cerveja, né? Mas aí eu vi que é churrasco, porque era o que eu tava esperando da Brahma. Mas eu tô curioso pra comer isso aí. Bom, aqui a gente entra no Fofura. Aqui a gente sai da Elma Chips aí. Joãozinho, eu sei que você tem um laço emocional aí com o Fofura. O que tu pode dizer, cara? Porra, cara, Fofura, ele é o meu biscoito favorito. Eu não vou falar que não é mais, porque seria hipocrisia minha. Mas assim, eu acho que foi um tiro no pé tremendo ele trocar o mascote do Fofura, que era aquele milhozinho lá que tinha um cabelinho, um topetinho, por esse cachorro aí, porque esse cachorro é muito feio, tem uma cara de idiota do caralho. É 10 vezes menos radical que o mascote do Fofura, que ele andava de carro, ele jogava basquete, tinha vários comercial foda que ele ficava brincando assim, pulando e correndo. Esse cachorro aí não faz porra nenhuma, ele fica aí no sofá, faz nada, feio pra caralho. Ah, Fofura, porque o nome do biscoito é Fofura. Ah, porra, se fuder, velho. Ah, o de requeijão, cara. Ocorreu um revisionismo histórico aí com o rebranding do Fofura. Eles tinham um sabor de requeijão que era muito bom e nunca mais apareceu esse sabor depois que eles botaram esse cachorro filho da puta aí. Eles tiraram um biscoito de requeijão da internet também, tipo, como se ele nunca tivesse existido. O único resquício que mostra que ele existia é um comercial de 5 segundos. E eu acho isso muito triste, porque era um sabor muito bom que ninguém se lembra. E, caramba, depois dessa denúncia, tem alguma coisa sobre o sabor, sobre o produto mesmo em si, tipo, os gamers vão curtir? Você acha que o principal rival dele, que é o Cebolitos, né? Você acha que ele é pior que o Cebolitos? Pô, cara, o Fofura de cebola eu acho bem melhor que o Cebolitos por causa da textura mais macia. Mas assim, são equiparáveis, né? São dois biscoitos muito bons. Todo Fofura tem seu valor, eu acho. O Fofura de churrasco tem um gosto mais de churrasco, assim, né? O sabor palito é um gosto mais forte, tem os queijos, assim, né? Como se fosse parmesão. Ah, beleza. Bom, então o que era pra ser uma simples review do meu parceiro acabou virando um desabafo. Eu não queria pedir desculpa não, porque eu acho que o Joãozinho, ele tem que soltar a voz mesmo, aí tem que ser sincero. Tem que bocar a boca no trombone, entendeu? Porque isso aqui não se faz, cara. E só que assim, agora que o Joãozinho falou bastante sobre o Fofura, eu vou falar o que eu acho. Eu acho assim, cara, o Fofura, ele pra mim não é o melhor salgadinho, sabe? Tipo, eu acho que não é, em questão de sabor. Só que ele tinha o seu charme, sabe? Tipo, ele tinha um preço popular. Ainda tem, na verdade, né? Não vou ser injusto aqui, não vou ser mentiroso. Ainda tem seu preço popular. O positivo dos salgadinhos. Só que assim, ele tinha uma coisa assim que chamava atenção. Principalmente por causa do mascote, cara. O mascote é tudo na embalagem. Porque é o que vai chamar atenção, não adianta. O que atrai a garotada é o mascote, entendeu? Isso aqui, pra mim, é no máximo um rascunho aí. Tipo, não tem como tu aceitar isso aqui, cara. No máximo, se fosse pra um sabor só, vai, talvez. Mas os caras simplesmente abandonaram o mascote antigo. Então,
Pra mim isso é muito lamentável. Ele tem duas bananas saindo da cabeça. Isso aqui... O que, que é isso aqui, velho? Porra, isso aqui é uma orelha? Porque se era pra ser, não parece. Se tu puxar isso aí, sai. É, parece que se você puxar, sai, né? E até o mascote alternativo do Fofura, que era o Fofurinha Shiny, ele tinha seu charme maior, parecia um sapinho, né? Um girino do Pokémon. Mas aí não, eles apagam o Fofurinha clássico, que era o amarelinho, apagam o Fofurinha verde pra botar essa bosta desse cachorro ali. Pois é, Joãozinho, eu vou passar pro próximo, porque esse aqui a gente tá... Acho que a gente tá saindo um pouco da vibe aí do vídeo, que era ser uma coisa mais divertida, né? Eu entendo. Mais legal aí pra galera. Esse aqui pra mim nem é salgadinho, isso aqui pra mim é o que tu compra quando tu não... Sei lá, tu não tem dinheiro, sei lá. Porra, prefiro comer uma farofioca do que esse aí, com todo respeito. Joãozinho, esse aqui eu também nunca vi, cara. Troféu. Não parece aqueles pacotes de camisinha, Joãozinho? Vai ver, até eles podiam inovar aí, né? Fazer o primeiro salgadinho, cuja empresa também entrou no mercado de camisinhas. Ou podia vir metade, né? Tipo, vem metade salgadinho e metade camisinha, né? Porque aí você pode comer enquanto você tá comendo, né? No outro sentido, né? É uma boa ideia, só tem que tomar cuidado pra não se engasgar, né? Mas isso aí também seria meio complicado, né? Porque se eles quisessem fazer camisinhas de vários sabores... Já pensou uma camisinha sabor pimenta? Como seria um desastre isso aí? Eu acho que ia deixar o sexo aí mais ardente. Eu acho que ia simular uma infecção urinária, mas tudo bem. Joãozinho, esse aqui eu nunca vi, cara. Que porra é essa? Ah, isso aí foi quando o Cheetos fez parceria com o Davi, cara. Aí, Joãozinho, esse aqui acho top, hein? Torcida, hein? Esse aí é bom e esse aí vai ganhar um 10 do Joãozinho, por quê? Porque você pode só abrir o saquinho e ir jogando na boca. E essa aí você nem precisa botar a mão pra comer. Esse aqui é um forte candidato aí. É o melhor salgadinho pros gamers, né, cara? Isso aí. Ele é pequeno, né? Você pode jogar na boca direto. Tem sabores ótimos. Essa é uma prova. Esse aí tem o selo de qualidade do hot dog. E pra acabar aqui, nós vamos ver o salgadinho Trigovil. É isso aí. Meu tio um dia trouxe, né? Ele mora numa área mais rural e ele acabou trazendo pra mim esse salgadinho aí. É bem gostoso, tem um gosto meio ácido de queijo. E é um salgadinho meio obscuro. Quando eu abro no Google pra pesquisar aqui, pra mostrar pra vocês, eu só descobri isso aqui, que essa marca registrou uma marca chamada Cheetos e que, por ser muito semelhante ao Cheetos, foi anulada. Que vexame, né, galera? Cringe, né? Isso aí. Pô, cara, isso aí que tu falou é complicado, hein? Quer dizer, então, que os caras iam registrar um salgadinho chamado Cheetos e aí não puderam porque era muito parecido, né? Foi isso que eu vi aqui da matéria. Isso aí, eles quiseram fazer o Cheetos. Poxa. E aí, então, aí eles não puderam fazer, né, o Cheetos e ficaram só com a linha principal aqui deles, o Top Trigo, né? É, o Top Trigo. Biscoito ali, o nome parece que é queijo, né? Mas não é o nome do biscoito. Queijo é o sabor. É, isso é importante saber. Bom, então, acho que é isso, né, Joãozinho? Já falamos bastante aí, né? Isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu gostei. Falou, galera. Se inscreve aí.